28º Festival de Dança de Joinville. E hoje, no palco aqui do Centro Eventos Carl Hansen, tantos grupos de Joinville que eu fiquei espantada de ver como Joinville está presente no festival, né, Carlos? Você não achou? Olha, eu fiquei muito feliz hoje quando vi tantas escolas, tantos grupos. Nós temos um maior festival de dança. Seria natural que nós tivéssemos um número expressivo de representantes no festival. Mas para você ter um número expressivo de representantes, você precisa ter apoio, você precisa ter patrocínio, você precisa ter comprometimento, você precisa que as autoridades, as instituições, as empresas, o setor privado, se conscientizem de que o que está acontecendo aqui é escrever a história. É uma coisa extremamente importante, não só para a história da cidade, mas para a cultura, para a história dos jovens, para a educação, para ensinamento. O que você vê aqui é um show de cultura. Então eu fiquei muito feliz hoje quando vi tantos grupos de Joinville representando a nossa comunidade e de uma maneira fantástica, bonita, comprometida, com profissionalismo. A Fabíola, achei que ficou muito legal, fiquei muito feliz hoje. Eu também, para mim foi uma grande surpresa e muito melhor ainda saber que as danças populares estão nas escolas, né? Porque bem como o Carlos falou, é uma forma de manter essa chama acesa também. Principalmente quando a gente fala em cultura brasileira, que foram os temas que os nossos grupos de hoje escolheram. Muito legal. Agora, eu quero dar os parabéns para a Deller, porque a Deller é uma das patrocinadoras de dois grupos, da Escola Pedro Ivo Campos e também da Academia Corpo Livre. A Escola Pedro Ivo Campos arrasou. Até achei engraçado que os dois patrocínios foram pro boi. Para falar a verdade, Fabíola, eu até fui pego de surpresa hoje, porque eu desconhecia o tema da academia e da escola. E quando a Pedro Ivo entrou e eu vi o boi, eu digo, nossa, será que as duas estão iguais? Mas como você falou, é muito bacana que as duas trabalharam bem o folclore brasileiro. Afinal, nós somos o Brasil e nós temos uma história tão bonita para contar. E eu acho que os próximos festivais vão trazer mais ainda dessa riqueza da nossa cultura. Eu tive a oportunidade de casar com uma pessoa que me apoia naquilo que a gente mais gosta de fazer, que é turismo de aventura. E o que a gente conhece e viu pelo interior do Brasil, dá para transformar isso em dança e muita dança ainda. A Academia Corpo Livre já ganhou outros festivais várias vezes primeiro lugar. E que esse ano, a Liliane, que é a coreógrafa, ela teve a oportunidade que foi dada pela Deller para ir até a Amazônia estudar esse tema para trazer com consistência, né? Isso eu achei maravilhoso da parte de vocês, porque realmente dá uma credibilidade muito maior para aquilo que você está fazendo e ela pode, inclusive, passar isso para os alunos de uma forma muito mais profissional. Você tem uma riqueza dos detalhes, né? A pesquisa do folclore, a pesquisa das tradições, as pesquisas das fantasias, quer dizer, isso traz riqueza e traz cultura. A gente está falando o tempo todo que dança é cultura, dança é história. E você precisa trazer essa riqueza de detalhes, quer dizer, tomara que mais instituições de Joinville tenham o apoio que a Escola Pedro Ivo e que a Academia tem, e que possam fazer um trabalho de evolução e que nos outros festivais tenhamos uma competição cada vez mais arraigada dentro da nossa própria comunidade, né? Muito maravilhoso isso, gente. Eu acho que o Carlos falou bem certo. Nós estamos aqui pela Deller, porque a Deller também é um dos patrocinadores do nosso programa, é uma empresa maravilhosa, uma empresa de joinvilense, uma empresa que conta a nossa história, que dá o emprego para o trabalhador, que dá sustentação de cultura para a nossa cidade, como vocês estão vendo com essa ação, entre outras tantas responsabilidades sociais, ambientais,
ambientais que vocês bem desenvolvem, né, Carlos? Então eu quero parabenizar a Deller, cama, mesa, banho. Lembrar que tem a loja que é fantástica. Eu sou super fã da loja Deller, que tem ali na Alexandre Deller, número 144. E acho que a gente tem que prestigiar. Nós estamos aqui prestigiando junto com a Deller. Então, por que não? O ano que vem, quem sabe você possa ser um dos próximos apoiadores de tantas escolas que adorariam estar aqui, né, Carlos? Tantas escolas que de Joinville que tentaram entrar e não conseguiram, às vezes por falta de apoio para pesquisar, para montar uma coreografia. Então, esse trabalho precisa começar no mês que vem, quando essas escolas e instituições começam a fazer seu trabalho de pesquisa, montagem, coreografia, para tentar passar numa seletiva para depois participar. Mas eu acho que desde o começo elas precisam ter esse apoio e esse engajamento da comunidade. Eu acho que para nós em Joinville isso é muito importante. Está aí o exemplo desses jovens que se comprometeram, trabalharam, se esforçaram, deram duro durante os finais de semana para poder chegar aqui e fazer a apresentação. O sucesso deles não é o primeiro lugar, mas o sucesso deles é o que eles vão levar de lição para a vida, né, de comprometimento e trabalho. A gente encerra essa matéria com a bandeira do Brasil, e que inclusive a bandeira do Brasil também está em cada pedacinho da Deller. Escrito o que mesmo, Carlos? Produzido por mãos brasileiras. Melhor ainda, produzido por mãos joinvilenses. E vamos lá, porque agora nós vamos ficar sabendo quem é que ganhou este festival de dança na modalidade de danças populares. Dança Joinville, dança o meu coração. A vida é um palco, movimento, emoção.